Saint Denis. I don't think that's... Saint Denis's. No, no palais anglais. No pardon. Oh, no English. Saint Denis. Saint Denis. Saint Denis. Ah, Saint Denis. Yeah. Right. Left. Yeah. Right. Right. Oh, right. Oh, thank you. Here. Take no, this. No. Please do, for helping me out. Merci beaucoup. Merci beaucoup. What happened? Je suis riche. A gente tem que encontrar uma maneira de trocar de volta. Mas eu não quero troca de volta. Sua vida é perfeita. Yendo! Não, volta aqui! Senhor Papa Piontier. Eu não quero ninguém vivendo assim. Eu prometo que eu vou fazer uma mudança. Como é que a gente vai voltar para os nossos corpos? Eu sei. Obrigada. Não tinha nada. Shakira, Shakira.